microfone daqui, por favor, Leandro. O seu nome completo? Isso. O senhor está sendo representado pelos doutores aqui, certo? O senhor pode sentar, por favor. Muito obrigada. Doutora, eu só queria, na abertura dos trabalhos, fazer uma consignação. Sim. Desculpa. Eu só queria deixar consignado que eu tenho portaria de relação com o colega pintado aos autos. E...